Bem-vindos a mais um Pé na Estrada. Hoje eu vou apresentar para vocês um dos municípios mais queridos e mais calmos do nosso Paraná, a cidade de Mandirituba, conhecida também como a cidade da camomila. Hoje, comemorando com vocês os 63 anos dessa cidade. Vem comigo que hoje o especial é para vocês. Esse espetáculo que é Mandirituba, e tive o prazer de conhecer essa princesa, gente, essa Barbie que canta. Ai, oi, gente, é uma honra estar aqui com todos vocês. Obrigada, gente. Feliz aniversário, Mandirituba, pelos seus 63 anos. Ontem teve gravação de DVD aqui, viu, de cara nova. É isso aí, viu, gente. Essa foi uma emoção grande, né? Evento gigante, jovem pra caramba, né? Tem um baita sucesso aí pela frente, já é sucesso. Então, assim, representar o nosso estado pra nós é uma grande honra, viu? Obrigada, gente. Obrigada por todo o carinho. Vamos fazer uma palhinha, Patrícia? Vamos. Ó, da minha música nova de cara nova, fechou? Vamos. Se foi você quem terminou, por que você tá chorando? Só porque desapeguei, entrar na fila tem mais ser. Obrigado, beijo grande. Hoje com esse grande cantor e artista que a Drica tem uma admiração demais, né? Tô muito feliz de estar aqui, principalmente na sua presença, nessa energia maravilhosa. Felicidade hoje tem. Tá preparado? Demais, você, demais. O seu coração tá preparado? Batendo você forte, deu uma aquecida porque a gente vai tirar o pé do chão. Ó, mas eu quero te fazer uma pergunta. Comigo, fala comigo. E daí, eu deixo o meu moletom ou você deixa? Ah, eu vou deixar. Eu vou deixar o meu moletom e meu coração aqui. Eu quero ir embora com o coração de todo mundo que tá aqui, se Deus quiser. Vamos fazer uma palhinha? Vamos fazer. Ela foi embora. Bora com meu moletom e pra judiar deixou o cheiro dela. Na minha camiseta preta tem o perfume dela e agora eu nunca mais vou lavar ela. Eita, apresentão, Pé na Estrada, Mandirituba. Beijo, grande abraço, estrada. Viu? Você demais. Bora, gente. Deus por nós. Bora que bora, gente. Que honra. Nosso Paraná tá curtindo Yasmin demais. É um sonho pra Mandirituba ter você aqui, menina. É isso. Sonho e a honra é toda minha. Tava ansiosa pra esse show. Recebi muitas mensagens e fiquei sabendo que lá fora tá lindo. Tô mais que pronta pra subir no palco. Vamos de palhinha? Bora agora. Senta aqui, não vou mais esconder. Você não me merece, merece saber que a pessoa que tá do seu lado, te juro, amor, de dedos cruzados. Ei, Mandirituba, é um presente aí pra cidade a tua presença. Muito obrigada, viu? Obrigada, bora, Mandirituba. Liga lá em casa, fala que hoje.
colocando o pé na estrada aí com a Drica, contando um pouquinho desse município maravilhoso, o que nós temos de atrativo turístico. Claro que eu vou apresentar essa personalidade aí para você. Tudo bom, meu querido? Se apresenta para o nosso público. Então, eu sou o Irivan, eu sou guia de turismo aqui de Mandirituba e, na verdade, nós temos hoje esse grande e imenso prazer em apresentar Mandirituba para os nossos telespectadores. Nós somos hoje a capital paranaense da camomila, maior produtor nacional de camomila, e nós temos hoje as maiores caminhadas da natureza do estado do Paraná que acontecem aqui no nosso município. São 5 circuitos. Esse ano já nós caminhamos aqui em Mandirituba, recebemos em torno de 8 mil caminhantes que participaram, percorrendo as nossas cachoeiras, os nossos empreendimentos de aportes turísticos que cresceram muito no pós-pandemia, e sem contar com as nossas belezas naturais, que nós hoje temos uma gastronomia farta em Mandirituba. Então, você que está nos assistindo, bora vir para Mandirituba. Isso aí, bora tomar aquele chá gostoso, adoçado com aquele mel maravilhoso, hein? Aqui em Mandirituba. O mel da abelha sem ferrão, somos referência mundial hoje na produção de mel de abelha sem ferrão, e também hoje você pode vir aqui e se deliciar com o nosso famoso bolo de camomila. Pessoal, eu sou Adelar José Chueda Barbosa, sou escritor, sou historiador e convido agora o Pé na Estrada para uma viagem no tempo, ou melhor dizendo, vamos viajar pela estrada do tempo, já que Mandirituba começou com uma estrada. Até 1900, Mandirituba era chamada realmente de estrada, né? Registros da colonização indígena, né? E aqui habitaram os índios Tupi-Guaranis. Eles eram seminômades,
e plantavam milho e mandioca aqui em Mandirituba. Aí partimos para o tropeirismo. A gente chamava de estrada porque realmente passavam as carroças com os tropeiros, né? Mandurituba. Manduri, abelha, a nossa abelha manduri. E o tuba, que na linguagem indígena bastante, como podemos ver aqui, terra de muitas abelhas. Estamos com, na Biblioteca Pública Municipal de Mandirituba, com a Hora do Conto. Conseguimos hoje ter o acesso de 300 livros emprestados aos leitores, que nos muito orgulha a procura, né, por livros e esse gosto pela leitura nos munícipes aqui. Aí, hoje, são muito famosas as caminhadas da natureza, né, no turismo aqui na nossa cidade. As nossas belezas naturais, as cachoeiras. E hoje somos, né, a capital oficial paranaense da camomila e somos o maior produtor da América Latina da camomila. Que viagem, que conhecimento histórico. Gratidão demais por essa história contada com tanta perfeição aí por quem conhece do local. Agora eu tenho uma pergunta para fazer para você, Adelar, pessoal lá de casa. Mandirituba hoje está preparada para receber moradores e principalmente o nosso turismo? Olha, Drica, com certeza. É interessante a gente reforçar isso, que Mandirituba hoje, que recebe pessoas dos quatro cantos do país, né, está preparada para receber novos moradores, ela está estruturada para isso, ela está num acelerado desenvolvimento, ela está uma cidade acolhedora, hospitaleira. Na questão do turismo, temos aqui muitas pousadas, né? O nosso clima favorece a procura pelo arrendamento de terras para o plantio, tanto da camomila, tanto como morango, né, que hoje já está sendo destacado também, muitas toneladas ao ano. E agora eu te convido para você provar do mel da nossa abelha manduri. Mas e tomar um certeza. Chazinho de camomila. Opa, então peraí, hoje é aquele momento que a Drica vai tomar um chá de camomila. É isso aí. Fica calminha, calminha. Gente, acompanha, vamos fazer assim esse brinde, essa prova, né? E fica com a Drica, porque no próximo bloco eu vou mostrar para vocês um lugar maravilhoso, uma pousada incrível, um canto delicioso e, claro, a nossa querida culinária. Então, ó, já prepara o caderninho, pé na estrada, que a receitinha vem daqui a pouco. Bora lá? Gratidão, Drica. Bora que bora, né? Que agora eu quero ver se o mel é de verdade. Então, Drica, agora você vai provar do mel da nossa abelha manduri. Olha, que deu gente, origem ao nome da nossa cidade. Mandirituba na minha mão aqui, hein? Esse mel delicioso. Nos contam que é ser um mel medicinal, muito saboroso, já era utilizado pelos nossos primeiros colonizadores, né? O povo indígena. Gente, ó, cítrico, adocicado, sem amargor. Que delícia é Mandirituba, hein? Então, e agora vamos brindar. Opa, então, e eu sirvo vocês. Muito obrigado. Vamos brindar com chá de camomila. Olha lá. Agora a gente vai ver se de verdade esse chá é bom, hein? Olha lá. Aqui. Aqui. Então, pera. Ó. Olha, vamos melhorar isso aqui. Agora eu quero fazer um brinde a essa cidade maravilhosa, acolhedora, gratidão do fundo do meu coração, e vamos brindar sim a pluralidade, a cultura, a diversidade e a esse turismo maravilhoso de Mandirituba. Saúde! Então gratidão e viva a capital da camomila! Uhul, viva Mandirituba! Gratidão! Thank you.
nosso querido Pé na Estrada. Estamos de volta e agora mostrando para vocês um pouquinho das atrações turísticas de Mandirituba. Estão calminhos? Foi bom? Então calma, que vem muito mais por aí. E não esqueça, pega o caderninho, seu caderninho de receita Pé na Estrada, que daqui a pouco aquela super dica para você. Agora vem conhecer, coloca o pé na estrada e vamos curtir um pouquinho mais de uma das cidades mais conhecidas da América Latina, do nosso Paraná, a maior produtora de camomila. Vem comigo, bora acompanhar. Hoje a Drica é Pé na Estrada, hoje a Drica é Paraná Turismo, trazendo para vocês aí um pouquinho dessa história maravilhosa e apaixonante que eu tive o prazer de apresentar para vocês aí, que é a nossa querida cidade de Mandirituba. Tudo bem, Marisa? Tudo ótimo, e você? Tudo jóia, melhor ainda, né? Que bom! Totalmente uma cidade calma, gostosa, contato, né? Com a natureza. Nossa, galerinha, eu acordei já zen. Chega num lugar bonito desse, né, com um barulho maravilhoso desse, de cachoeira, né? Já dá aquela vontade de você ficar mais tranquila. É, né? Outra ficar vida, zen, né? É outra vida. A gente, né, tem histórias, assim, a gente conta em contatos, né? Conhecer você foi incrível, assim, né? A gente teve uma conexão bem boa também, sim, né, Drica? Então, agora, aqui a gente tem chalezinhos com o pessoal de Curitiba, não só Curitiba, Curitiba, região metropolitana. Na verdade, nós recebemos pessoas de todos os lugares aqui. Olha só. Né? Famílias que vêm para passar o fim de semana. Sim. Trabalhamos também com eventos, casamentos. Você viu que o espaço mais é fantástico. Assim, com o público família, mais assim para casamentos, retiros, né? Então, hoje a pousada ela é mais requisitada, né, nessa questão. Nesse sentido. Nesse sentido. Legal. Trabalhamos também com pessoas que queiram vir para passar o dia, passar um domingo, um sábado com a família. Além dos chalés, quem não quiser fazer a refeição aqui conosco, a gente tem as opções dos quiosques, isso, né, que pode vir fazer um churrasquinho. Uhum. Né? Os chalés todos equipados ali com geladeira, com fogão, isso, né? Então você pode trazer a sua própria alimentação e fazer ali também um chá, um café, assim, né? Pelo que nós oferecemos, nós temos um preço bem acessível. Nós, assim, devido a essa questão pandêmica, a qual nós conversamos, né? Uhum. Então, as pessoas hoje, elas não se encontram numa condição econômica favorável. Então, assim, nós temos um preço bem acessível para oferecer para o pessoal. Agora, a Drica ficou apaixonada, né, demais por essa parte do espaço água, né? Essa sustentabilidade, a gente estava até conversando a respeito do rio, né, principal, uhum, que é o Rio de Várzea, né, que uhum, abastece a parte de Mandirituba, a importância que tem de se manter essa sustentabilidade, protegendo mais ainda. Por quê? Porque é onde você vai se banhar. Então, o turista, ele acaba tendo esse cuidado até maior, e o próprio Rincão, né, com relação, claro, a isso. Gostaria, né, de convidar vocês todos, né, que estão assistindo, então, para que venham conhecer esse espaço, venham conhecer Mandirituba, né, esse espaço maravilhoso aí que está se destacando demais dentro, sim, do Paraná, por ser aí uma das maiores produtoras, né, de camomila, também o mel maravilhoso que nós temos aqui, né, de uma abelha única também, sim, né, muito endêmica aqui da região também. Sentir essa natureza, esse ar livre, né, essa parte de contato, realmente, ó. Estou conversando com vocês, a gente está ouvindo aqui. Cachoeirinha lá, o rio, a gente está ouvindo os passarinhos, né? Então, é muito legal, é divertido, é gostoso. Então, vem para cá, vem conhecer Mandirituba. E eu quero colocar para vocês aí um pouquinho, né? Levar, aproximar um pouquinho do público, mais ainda do Rincão, através de uma receita mágica que a gente vai passar, né? Com certeza. Que é aquela receita assim, ó, de acalmar, né? Água na boca. Água na boca. Então, caderninho na mão. Vamos lá, Marisa? Vamos. Vamos pra receita. Você faz o chá de camomila, daí você peneira e você inclui os outros ingredientes, que são os ovos, né? O iogurte natural integral, a manteiga, depois você vai para o açúcar, a farinha e coloca também aveia em flocos e o fermento. E bate tudo no liquidificador e coloca para assar durante 35 minutos. E o tempo de assar é entre 35 a 40 minutos. Lembrando que a forma tem que ser untada e polvilhada com trigo. Bora fazer aquele brinde gostoso, saboreando. Esse
esse chazinho de camomila maravilhoso. Muito bom. Né? Muito bom. Esse bolo, que com certeza eu vou provar, a gente vai provar junto aí. Isso. Fantástico, gente, ó. Aqui, bolo de camomila. Um dos bolos, claro, mais queridos aí da nossa querida cidade de Mandirituba. Muito bom. Impossível comer só um pedaço. Aqui, em Mandirituba. Culinária saborosíssima aqui do Rincão Alegre, essa pousada linda, né, que a Vika apresentou para vocês aí, finalizando, claro, olha, eita coisa boa, a gente tem aqui um buchinho, né, uma comida típica, caseira, gente, o cheiro, ó, ah, tá incrível. Então, bora festejar mais esse turismo maravilhoso que nós apresentamos para vocês aí através do Pé na Estrada, e olha, aguarde aí e te espero no próximo programa. Um grande abraço.